O município de Juruti, que tem mais de 50 mil habitantes, foi o primeiro do estado do Pará a implantar o programa Cidade Empreendedora, do Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o SEBRAE. O programa integra gestão pública e pequenos negócios em um ambiente de oportunidades, para estimular a economia local e desenvolver os municípios. O lançamento do Cidade Empreendedora ocorreu em uma belíssima cerimônia na noite de segunda-feira, dia 13 de maio. O programa Cidade Empreendedora, ele vem de fato para mais uma vez chancelar o que o município de Juruti historicamente desde 2009 já vem desenvolvendo, que é tendo uma postura empreendedora. Ter o conhecimento dos atores de desenvolvimento para dentro de Juruti, poder inserir um número maior de empresas, micro e pequenas empresas do município nas compras públicas e o que eu digo que seja a cereja do bolo, que é nós termos aí um estudo, uma pesquisa dentro de Juruti com relacionada a indicadores, com números do município que possam subsidiar o desenvolvimento de um plano econômico para o município de Juruti. Essa somatória de esforços que o Poder Público vem fazendo nessa parceria certamente nos deu crédito para que nós pudéssemos ser convidados pelo SEBRAE com esse programa inovador que eu acredito que vai ajudar muito o município a abrir as portas para o microempreendedor. Acreditamos que é um projeto inovador para o fomento da economia local do nosso município. Juruti já conta com atendimentos do SEBRAE em parceria com a Prefeitura, como é o caso da Sala do Empreendedor, que em Juruti recebeu o nome de Casa do Empreendedor, um lugar que oferece serviços de formalização, alteração, orientação e linha de crédito, além de inúmeros outros serviços ofertados aos microempreendedores individuais, que já somam mais de 800 no município, e às microempresas e empresas de pequeno porte. Avanço e oportunidade para a população jurutiense. Juruti é uma cidade empreendedora, mas nós necessitávamos dessa ferramenta para que, de fato, a gente consiga organizar os setores de Juruti que ainda deixam a desejar em algumas situações. E o Cidade Empreendedora, ele vem para somar, ele vem para transformar Juruti. Eu acredito nesse projeto de nível nacional e saber que o meu município vai ser um município que vai ser referência para o Pará e para o Brasil. Quando se fala em empreendedorismo, são novas empresas que estão vindo, os micros e pequenas empresas também que estão se lançando ao mercado, né? E é muito importante que elas tenham o apoio do SEBRAE, a classe empresarial, recebe, né, com braços abertos, até porque sempre depende da nossa parceria, né? Eu acho que a prefeitura municipal, o SEBRAE e a classe empresarial sempre tem que estar andando junto, como eu falei, né, para poder estar fortalecidos. Para quem atua no ramo do empreendedorismo, a união de forças para um programa como Cidade Empreendedora alavancar é extremamente importante. O programa, que busca diminuir as distâncias estruturais e estratégicas, beneficiando os pequenos negócios, será executado em 12 meses, com 2 mil horas de consultoria do SEBRAE por meio de seus técnicos e levantamento de 32 soluções aos desafios locais, tanto na gestão pública quanto no empreendedorismo. A gente vai trabalhar as compras públicas, né, para dar acesso cada vez mais para os pequenos empreendedores poderem participar do processo licitatório. Vamos trabalhar a questão da educação empreendedora, a desburocratização para facilitar a abertura, né, de empresas no município e a sala do empreendedor, que é esse espaço aqui no caso de Juruti, é a casa do empreendedor, que é um espaço até maior do que a sala e que é para oferecer uma gama de soluções também para os empreendedores. No caso aqui, o Cidade Empreendedora, o foco dele é gerar desenvolvimento econômico para o município de Juruti. Um dos pilares do Cidade Empreendedora é que se tenha uma pesquisa onde cada empreendedor poderá verificar em que negócio é mais propenso você poder investir dentro do município. E com isso faz com que o SEBRAE de fato promova o fomento às micro e pequenas empresas de Juruti.